Primavera chegou bem aqui na janela do meu quarto, trazendo o círculo de flores de Mestra Nada. Na primavera da eterna juventude, daqueles que estão sintonizados com o canal do bom, do bem e do belo. Nos instruiu andar circulando estas flores para que nós possamos usufruir do círculo mágico da primavera. E nos disse ainda mais: não deixe de contemplar, de apreciar e de usufruir. Namastê. Deus que está em mim, sauda Deus que está em você.